Olá, você é meu telespectador. Me encontro aqui no Jardim Canadá, na Grande Nova Lima, cidade que eu vivo, que é tudo de bom. Bem, eu me encontro aqui na Galeria Petra e hoje eu vou falar da Lafayette. São módulos e eu estou vivendo, aprendendo a Lafayette Construções Modulares. Eu estou com o João Paulo Neves aqui e com ele aqui nessa escolinha dele aqui, que ele vai me situar. Vocês fazendo e acontecendo, esse conceito modular hoje atende até a pandemia de alguma forma, né? Mas antes disso aqui, contextualizando, por que eu estou aqui? Né? Exatamente. A Lafayette é uma empresa de 50 anos de mercado. É uma empresa mineira de Belo Horizonte e ela trabalha com módulos habitacionais e construção modular. Uhum. E essa solução de módulo habitacional ela é muito versátil, ela pode ser aplicada em qualquer tipo de solução. Então a gente já teve clientes de hotel, cozinhas industriais, refeitórios, ambientes mais sofisticados como casas, a gente já realizou projetos. Hoje a gente está aqui na Galeria Petra, que é mostrando um projeto super sofisticado que ficou, né, com um espaço gourmet, um espaço de sala de reunião. E essa versatilidade do módulo, ela permite atender vários segmentos. Inclusive na área hospitalar, a gente já forneceu durante a pandemia soluções para hospitais, agora a gente também está ofertando soluções para campanhas de vacinação, repostos de vacinação. Parece container aqui. Exatamente. Exemplo, né? Ele tem a mesma medida de um container marítimo, só que é uma fabricação própria. Nós fabricamos esses produtos já com um revestimento termoacústico, ele tem as mesmas medidas, né, de um container, só que ele é mais eficiente por ter esse revestimento termoacústico e ser mais fácil de fazer adaptações de projetos especiais do que o container naval. Eu tenho um amigo lá em Maraú, estou falando que é boa até Maraú, aqui na Bahia, estou vindo de lá, estou moreninho, blá, blá, blá. Enfim, mas ele está construindo lá e exige uma infraestrutura necessária exatamente para levantar um alicerce, no caso de uma pousada. Mas parece que vocês já estão fazendo alguma coisa similar lá, não é isso? Sim, em Maraú a gente já está com um projeto, a gente vai iniciar agora nesse primeiro semestre de 2021. É um projeto que industrial, né? A casa é feita dentro de uma fábrica, de um ambiente controlado e a gente transporta esses equipamentos da casa toda pronta já no local e ela tem uma agilidade, uma velocidade de método construtivo muito mais rápido que a alvenaria tradicional. Então a gente consegue ter essa agilidade, essa versatilidade e essa eficiência com esse método construtivo em relação à alvenaria tradicional. Bem, o perigo aqui é ele tomar o meu microfone e tomar meu lugar aqui como jornalista. Obrigadão, vou conversar com a turma. Vou conversar com quem? Quem é aquela aí? A Flávia. A Flávia Venturini, ela é a nossa gerente de desenvolvimento imobiliário e a Karina Costa, que é a proprietária, sócia proprietária aqui da Galeria Petra. Chega junto. Obrigado. Abração. Obrigado. Fazendo e acontecendo aqui, a Flávia Venturini. Flávia, prazer, obrigado aí pela parceria, tudo de bom aqui hoje. Aqui a gente conhecendo um outro parceiro de vocês aqui, mas todo mundo chegando junto aqui. Bem, o João ali deu uma introdução que ele já abraçou quase toda a sua área, que é a área de desenvolvimento, né? Com certeza. Fala um pouquinho dela aí. Né? Bom, na verdade, esse produto de construção modular, ele vem para atender todo tipo de necessidade. E a área de desenvolvimento imobiliário dentro do Grupo Lafayette, ela busca prospecção de novos terrenos para que possamos ser sócios, parceiros e fornecedores de empreendimentos hoteleiros, de empreendimentos de locação temporária, ou seja, bem adequada a esse momento que a gente está vivendo, né? Que você vê que o mercado imobiliário ele está puxando muito para uma moradia de maior qualidade. Você vê tanta fora gente... Fora da zona urbana, às vezes, né? Fora da zona urbana. Grandes corporações vão deixar de trabalhar em loco para que os colaboradores trabalhem em home office. Então, a gente vai atender essa dor do cliente, levando a construção o mais rápido possível aonde ele desejar. Danada. Agora, danadinha essa moça aqui, quem que é ela? A Karina, nossa parceira da Galeria Petra. Bom, nós gostamos muito aqui desse ambiente. É um ambiente que a gente procurou trabalhar, um coworking.
E para esse co-work a gente buscou parceiros, porque a Galeria Petra, ela não só vende pedras, né? Ela vende as melhores pedras que você vai encontrar no país. Por exemplo, nós temos a pedra sabão, o mármore branco, o granito, temos a hematita, que é uma joia brasileira, o cristal também que está ali, que é maravilhoso. São materiais que anteriormente só iam para fora do país. Então nós resgatamos esses materiais para o público brasileiro, principalmente o grupo mineiro. Né? E buscamos a Lafayette, que é uma empresa moderna, né? Que nos traz agilidade, sustentabilidade. Isso vale sobretudo para a estrutura de vocês aqui. Isso, né? Porque é uma estrutura que tem que estar sempre se renovando. Então aqui eu consigo aplicar os meus materiais durante uma temporada, depois trocar esses materiais, trocar os módulos de lugar se for necessário. Né? Funciona de uma forma prática. E os arquitetos, os decoradores se sentem à vontade nesse ambiente. Vou tomar um cafezinho. Tomar um café. Nós temos a área gourmet, né? Que serve para fazer um bom jantar com um bom chefe. Essa aí, essa promessa vai ficar aqui no ar e você me convida aí da próxima para a gente fazer uma confraternização aqui. Combinado. Parabéns para vocês. Obrigada. Bom café da manhã aí e tudo de bom aí. Obrigadão. Saúde.